Barata começou mais ou menos final de 2013, começo de 2014, mas eu só vim lançar alguma coisa mesmo no final de novembro. E aí foi uma coisa muito assim, de tentar produzir sozinho. Na época eu tinha vindo de uma experiência meio de banda, umas coisas assim. E aí não tava mais dando, ficar dependendo de pessoas e tal. E eu comecei a produzir em 2014, isso eu lancei em novembro. E aí de lá pra cá eu lancei 8 registros. De lá pra cá. E fui, enfim, tentando descobrir um caminho que eu acho que agora tô chegando mais perto desse caminho. Pedro no projeto, eu acho que a gente conseguiu alinhar esse lugar, dessa atmosfera, desse, eu vou dizer, de fato, desse lugar, que a gente consegue, enfim, emergir, criar essa ambiência interessante. O projeto consiste em programações eletrônicas, guitarra, sintetizadores. E aí é isso, né? Tipo, ultimamente a gente tem tentado o máximo tornar mais orgânico esse processo do ao vivo, meio que fatiando as músicas. Antigamente eu trabalhava com uma espécie de programação contínua, como se fosse um playback. Hoje em dia a gente tá fatiando o set todo pra gente poder justamente criar esse lugar com tempo, principalmente tempo mesmo, deixar que o tempo flua e não ficar tão apressado. Baseado em pedais e programações, coisas do tipo, que a nossa interação com ela causa resultados diferentes, assim. Acho que é muito isso que a gente se importa, tipo, se interessa por isso. Por exemplo, sei lá, a gente toca guitarra, mas a gente não tá tão interessado no viés mais clássico da guitarra, enfim, tipo, se preocupa muito qual é o resultado dela sendo modulada por todos os pedais e como a gente interage com os pedais. Acho que isso é a coisa da familiaridade, sabe? De quanto mais a gente está dentro, a gente se conecta com a tecnologia. Música é abstrato, mas é muito completo, é muito gordo, assim, em sentido de complexidade, de sentimento, assim. É muito do que eu acredito, assim, em relação à música.